Oi, docinhos do YouTube, tudo bom com vocês? Eu sou a Márcia e hoje eu vou estar apresentando para vocês essa linda e simples decoração. Se você ainda não é inscrito no meu canal, fique à vontade para se inscrever, compartilhar, deixar o seu like, seus comentários e ative o sininho para receber as notificações. Então, vem comigo!